Da hora mesmo. É? Depois ele volta. Não, pode jogar tudo. Vamos pegar mais lá. Muito 10, hein? Agora deu fome. Será que é peixe só? Hã?
Não, tem. Se tem peixe, tem carne também. Acho que ele não pode comer peixe, né? Eu também não sou muito. Ah, é? Não é muito. Muito fã, não.